não queria ter um filho com a Cristina? Então por que vocês tiveram um romance? Naquela noite em que te encontrei nos braços do rapaz, voltei para casa desesperado, fora de mim. E resolvi beber. O mundo começou a girar. Eu quase caí. A Cristina me ajudou a subir as escadas. Eu penso que bebi demais. A partir daí, eu não lembro mais de nada. Só lembro de uma coisa. Do que se lembra, Rafael? Lembro de você. Lembro do seu rosto. Lembro que beijava você. Não. Mas não era eu. Não, não era você. Era a Cristina. Era a Cristina. Eu beijava a Cristina, mas era o seu rosto que via. Quando acordei no dia seguinte com uma enorme dor de cabeça, eu tive uma grande surpresa. Porque eu percebi que não tinha sido um sonho como achava. Era a Cristina que estava ao meu lado. Eu passei a noite com ela. Rafael, você só bebeu? Por que pergunta? Na mata a gente conhece ervas que causam delírios como este que você está me falando. A pessoa vê uma coisa, mas na verdade é outra. É uma erva utilizada por feiticeiros. Estamos longe da mata, Serena. Não havia erva nenhuma. Você compreende agora? Eu estava fora de mim. Eu compreendo. Eu te perdoo. Me perdoa. Não sabe como eu sofri pensando que esse filho pudesse ser seu, que você e ela. Você sabe. Mas é diferente. É diferente. Esse filho podia ser meu. Podia. Podia, sim, podia. Ele podia ser seu. Mas não é meu. Não é meu. Eu fico feliz porque vai ter um filho, Rafael. Mas não há mais chances para nós dois. Não há mais futuro para nós dois. Mesmo que você descubra que eu sou inocente, não há volta. Você vai ter um filho. Vai ter que cuidar dele. Só que o amor por esse filho vai nos separar mais do que qualquer ato de maldade da Cristina. Rafael me contratou há muito tempo. Antes da Serena chegar na cidade? Sim, antes. Eu sou um investigador particular. Eu já resolvi muitos casos difíceis. Durante muitos anos, o caso da morte da sua filha ficou nas mãos da polícia. Mas eles não chegaram ao assassino. Quando a morte não é decifrada de uma vez e rapidamente, fica muito mais difícil com o passar do tempo. E a polícia tem um acúmulo de casos. E a morte da minha aluna acabou se transformando num caso misterioso e sem solução. O Rafael nunca se conformou. Mesmo agora que vai se casar novamente, ele sabe que deve isso à memória da Luna, ao seu próprio coração e ao Felipe, seu filho. E a mim também.
Quando me chamou à cidade, ele disse que deveria ficar disfarçado. Ninguém deveria saber. Portanto, eu peço, senhora, não revele a minha verdadeira identidade para ninguém. Nem mesmo para a dona Adelaide. Nem para minha mãe? Penso que a morte da sua filha, Luna, está relacionada a um mistério que envolve a sua família.